E hoje eu vou apresentar para vocês o projeto de leitura que iremos desenvolver durante essa sessão. Vem comigo! Aqui ele está no descritivo com essa frase. Vê, é criado para o mundo. Agora este é o bônus. Criando problemas pessoais. Conto, fábula, poema, histórias e imaginas. Com conteúdo, receita, entrevista, personalismo. Tudo isso na escola municipal, Nossa Senhora do Pai Socorro. E esse livro aqui, com o título... Criança Governasse o Mundo. Se criança governasse o mundo. Os bancos teriam dinheiro para ter respeito ali, mesmo rapidinho. A pessoa seria respeitada e enterrada com um ritual. Alegria nasceria todo dia, junto com o sol. As aves seriam coroadas a rainha da natureza, com o seu reino doce, só de prazeres. E as aves não teriam dinheiro nem bolas. Terminariam sempre bem, com amigos e inimigos, guardando juntos na caixa da paz. Ficou curioso? Teremos muito mais. Eu lhe convido para a leitura. Boa tarde, como eu gosto de trazer boas notícias? Meu nome é Ícaro, do quinto ano B. Essa é a turma do quinto ano B, verdadeiros escritores. Muitas coisas já produzidas. Apresento a vocês os alunos escritores. O leão é só o centro. Vários homens de sangue azul. Eu não ponho, mas o peixe não. Uma série para a semana. O leão é um peixe. Respeite os negros. Respeite uma pessoa negra. Temos ainda o trabalho com algumas personalidades. São muitas para a inspiração. Para fazer essa apresentação, me inspirei em Guilherme. Guilherme é um livro formado há mais de 10 anos no curso de comunicação social com habilitação em ambulância. E aqui tem outras personalidades. E aí, gostaram? Com tanta coisa boa, não vou me deixar de ser. Até mais. Essa é a Sofia, do primeiro ano, e ela está com a maleta da leitura. E é uma ótima ideia, não é mesmo? É só vindo a maleta, eles levam pra casa para ler e mergulhar nas profundezas da leitura. Eu sou Enzo, do primeiro ano. O tema dessa semana é outra palavra. Fábula, receita, convite, paleta. Que é uma fábula. A fábula é uma história pequena. Personagens são animados, ensinam a lição de moral. Como tinha, já tinha, Já! Vamos!